Saudações, neste vídeo mostrarei um caso de enfisema subcutâneo cervical em decorrência de pneumo Temos aqui essa tomografia computadorizada do, da, do pescoço, cortes no plano axial, essa janela intermediária, uma janela de pulmão praticamente, e você vê que nessa janela o ar fica bem preto e o restante de partes moles fica cinza. E aí a gente começa a ver pequenas bolinhas de ar aqui nos espaços entre os músculos cervicais. Observe aqui, pequenas bolhas de gás nos espaços intermusculares, na região cervical. Isso é enfisema, veja aqui no tecido subcutâneo também. Então temos aí um caso de enfisema cervical, veja aqui no tecido subcutâneo, e descendo aqui enfisema mediastinal. Observe aí que foi a origem, né? O paciente fez um enfisema mediastinal espontâneo e ele cresce, ele se disseca para cima, subindo pela região cervical, no subcutâneo, nas regiões intermusculares, aí entre as fáscias da região cervical, OK? Neste vídeo era isso, obrigado e até o próximo.